Então, eu tô aqui com a minha prima. Oi. E ela vai dar nota pros meus fidgets. Vamos lá. Qual nota é pra esse aqui? 5. É muito... sei lá, mas é legal. Esse aqui? Esse aqui eu dou 8, porque eu não sei mexer nisso aqui, mas é bom. Tá, o bike change. Isso aqui eu não gostei. 0. O poppet. Ah, isso aqui eu dou 100, é muito bom. Não liga, meu irmão. Essa mashball. Ah, isso aqui eu dou 100 também, muito bom. Essa outra stressball. Essa aqui eu dou 10, porque ela não é mal. É. Tá, essa aqui eu não sei o nome. Oh, essa aqui eu não... Eu achei legal, ó. É bem bonito. Qual a nota? 10. Essa needle. Essa aqui é uma das melhores. Eu amei isso aqui. 10 também. Ok. E tem essa aqui, que nem a outra, só que essa aqui é mais mole. Ai, nossa, essa aqui é bem melhor. 10 também. O mini poppet. O mini poppet eu dou 5, porque não tem muita coisa pra fazer nele, não. 5? Tá bom. A Marble Mesh. Isso aqui, eu não... Ah, 7. Eu achei legal, achei legal. Tá, agora meu irmão vai dar nota. Que nota que você dá pra essa? Ah, essa daqui eu gostei. Eu acho que dá 9. Tá. O Simple Dimple. Vai. Opa. Que nota? 2. 2? Tá bom. Muito bom. Esse aqui, ó. Mini Poppet. O Mini Poppet. Vai, que nota? 5. Esse aqui, esse stressful. É, eu acho que não faz nada. Aperta. É. Não estoura. Qual a nota? 22. Esse aqui que é a mesma coisa do pequeno. Isso, isso. Qual a nota? 2000. Tá, né? Pra essa aqui, esse stressful. De Orbis. Vai, vai. Zero. Ok, ok. Pra essa mashball. Nossa, que maneira. Qual a nota? 50 bilhões. Tá bom. Essa marble mesh. Que nota? 0. Vai, essa aqui. Essa needle. 158. Tá bom. Agora esse esquilo. Vai. Qual a nota? 58.